Olá, gente, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos ao canal e no vídeo de hoje, continuando com as inéditas e poderosas orações de culto a São Cipriano, eu vou ensinar uma poderosa oração para pedir ao Santo Mago um conselho, uma opinião ou uma direção a seguir para você que está precisando de um conselho para tomar uma decisão difícil ou está passando por algum problema de difícil solução ou ainda tem que tomar alguma decisão muito importante e complicada em sua vida e não sabe exatamente o que fazer. Se você se interessou por esse assunto e quer aprender tudo sobre espiritualidade, descobrir orações secretas e proibidas de São Cipriano de uma forma nunca vista antes no YouTube, se inscreva agora mesmo no canal e seja bem-vindo a um grupo seleto de pessoas que estão usando este valioso conteúdo para mudar de vida e alcançar todos os seus objetivos. Eu também quero convidar todos os meus seguidores a se tornarem membros oficiais e apoiadores do canal. Dessa forma, você vai estar muito mais próximo de mim, me ajudando a manter sempre o alto nível dos nossos conteúdos e vídeos e ainda estará garantindo muitos benefícios exclusivos só para você. Desde já, eu sou muito grato a todos que de alguma forma estão me ajudando nessa jornada. Você já esteve em uma situação onde não sabia qual era a melhor decisão a ser tomada? Muito provavelmente sim, não é mesmo? Eu mesmo já estive nessa condição algumas vezes e sei o quanto pode ser difícil decidir, porque não queremos errar ou tomar decisões que possam nos prejudicar no futuro. Felizmente, sempre podemos recorrer à espiritualidade para nos ajudar. E São Cipriano é um santo muito presente para interceder por nós junto a Deus em todas as horas. E por ser um santo muito poderoso, sempre sabe o que é melhor para nós e pode ver e sentir o que nosso coração deseja. Graças ao Criador, São Cipriano está sempre disposto a dar sabedoria para todos aqueles que pedem com fé e gratidão. Então, hoje, iremos orar pedindo a São Cipriano o direcionamento e o conselho de que tanto necessitamos. Gente, antes da oração, eu gostaria de lembrar a todos que a decisão correta sempre vai ser aquela que agrada ao nosso Pai. São Cipriano, como servo de Deus, jamais vai deixar que você tome a decisão errada, mas você precisa ter muita fé na oração, emanar sentimentos de gratidão e de amor e falar com o coração. Faça essa oração todos os dias ou sempre que precisar. Fique atento às muitas maneiras que o santo poderá usar para falar com você. Poderá ser através de seus sonhos ou sua intuição, mas também poderá ser em qualquer momento de seu dia, através de uma pessoa, um livro, um vídeo no YouTube que estranhamente apareceu para você. Enfim, pode ser de muitas formas. Fique atento a todos os sinais. Agora, eleve seus pensamentos em prece. Respire fundo algumas vezes e vamos à oração. Meu generoso e amado São Cipriano, Às vezes é tão difícil tomar decisões importantes que me sinto perdido. Tenho medo de errar e não poder voltar atrás, de não saber qual é o melhor caminho a seguir. Por isso, meu Santo Mago, peço a sua ajuda e orientação nesse difícil momento de minha vida. Eu te peço para que instrua minha mente e abra meus olhos para a direção certa. Eu te peço para que não me deixes desamparado, sem saber o que fazer. Meu santo querido em todas as horas, São Cipriano, eu te peço para que na hora certa de fazer a minha escolha, estejas ao meu lado, para que tua sabedoria me guie, me governe e fale por mim. Toma conta, meu santo protetor. Na devoção que lhe tenho, fico com a certeza de que minhas decisões só trarão benefícios e alegria para todos. Na hora de decidir, decida por mim, pois entrego em tuas mãos o meu caso e pedirei a ti com a convicção que falarás ao meu coração. Confiante no seu auxílio, seguirei meu caminho mais seguro daqui para frente. Poderoso Santo, te rogo para que torne visível o que há de mal escondido em cada caminho que eu seguir. E da mesma forma, sonda e purifica o meu coração. Pois como está escrito nas Sagradas Escrituras, o coração do homem é enganoso, e eu não quero me enganar. Por isso te rogo para que meu coração ande segundo a vontade de nosso Pai Celestial Todo-Poderoso. Peço sabedoria e paciência a ti, meu santo mago São Cipriano, e te agradeço por ter me guiado até aqui. Tenho enorme fé e acredito que com esta oração o Senhor estará comigo nessa minha difícil decisão e que levará minhas palavras sinceras como um doce bálsamo aos ouvidos de nosso Pai Todo-Poderoso. Pois sei que os seus planos para mim são perfeitos e meu maior anseio é vivê-los conforme a vontade de Deus. Então, hoje peço que me ajude a tomar a melhor decisão e seguir o melhor caminho para a minha vida. Com muita gratidão, que assim seja.